Olá pessoal, eu sou o Lucas, suporte aqui do Chat Guru. A gente está aqui na aba de chats, tá? E aqui quando a gente clica em chats, a gente tem esse dashboard de atendimento aqui. Esse dashboard ele é visível para os administradores da conta, né? Então, os administradores eles podem visualizar informações em tempo real do que está acontecendo na conta. Por exemplo, aqui eu posso verificar os chats que estão com status aberto, em atendimento e aguardando nesse exato momento. E se esses chats estão com algum departamento, tá? Ou com algum usuário, né? Então eu posso verificar essa informação. Aqui também eu posso verificar se o chat está sem delegação, ou seja, se ele está sem nenhum atendente, sem nenhum usuário delegado a ele, ok? Tanto o departamento, né? Ele tem esse íconezinho aqui, né, de dois bonequinhos, e aqui o usuário tem esse ícone de só de um bonequinho no caso, né? Quando está vermelho é porque o usuário está deslogado, tá? Bom, aqui eu tenho essa informação, por exemplo, que tem um chat aberto e que está delegado ao departamento de suporte 1, ok? E aqui no caso eu tenho essa informação também de que tem dois chats em atendimento, que cada chat está delegado para um atendente, ok? E aqui eu tenho um chat que está no status aguardando e está delegado para outro atendente. Nesse caso, aqui eu tenho o total, né, de chats que estão, né, com esse status. No caso, são quatro chats que estão com status tanto aberto em atendimento e aguardando, ou seja, o total no momento. E aqui nessa parte aqui lateral direita, eu tenho o total de chats em cada status, né? Então, status em atendimento, status, por exemplo, aqui em aguardando e com o Rodrigo. Então, aqui eu tenho a informação, essa informação da quantidade de chats com cada atendente, né? Cada usuário. Por exemplo, eu posso colocar, vou vir aqui no chat da Juliana, e eu posso colocar a Juliana para mais de um departamento, né? Ela vai ficar aqui com três departamentos. Então, quando eu voltar aqui em chats, eu vou verificar aqui, ó, que tem a Juliana tá em três apartamentos agora, né? Suporte 1, pré-venda e saque. Mas aqui ainda vai continuar como se fosse um chat, porque só é o chat da Juliana, né? Então aqui não altera. Só altera aqui que no caso é a delegação, que foi para mais de um departamento. Ou seja, a Juliana tá conversando com Teoricamente, ela está conversando com três apartamentos, né? Está sendo delegada para três apartamentos. Isso não quer dizer que ela esteja conversando, né? Ela só está delegada. E aqui, com base nisso, o administrador da conta ele pode fazer algumas modificações e verificar, né? Por exemplo, se os chats que estão em aberto, ou seja, que não foram respondidos ainda, é o que eles precisam, né? Se precisam de ajuda. Os chats que estão em atendimento, verificar se o atendimento está andando de forma legal e tal, se o atendente precisa de alguma coisa também, e verificar os chats que estão com status aguardando, ou seja, aqueles chats que eles estão lá como aguardando, porque o atendente colocou, né? E se ele está, se tem alguma pendência, documentação, alguma coisa que falta falar, responder o cliente, né? E depois disso, o administrador pode colocar o chat como resolvido ou fechado, para finalizar o chat. E ele ficar aqui arquivado, tá? Então aqui o dashboard eu tenho essas informações que são muito úteis para o dia a dia, né? Assim você pode controlar um pouco mais o que está acontecendo na conta naquele momento. E aí você também pode melhorar o seu fluxo, né, de envio de chats para aqui para a aba de arquivado. Obrigado por acompanhar até aqui. Qualquer dúvida é só falar com a gente no suporte.